Tá, ué. Então, todas as coisas que eu vou ter que fazer minha porta pela pessoa próxima. Vê sua mãe, Diego. I don't know. Espero que ela não volte hoje. As 3, né? Foi de segunda-feira, tá? Não, pronto. 6 de 2010, então tem 4. 4 pontos. 4 pontos. Não, um HD. Eu queria finalmente ser rápido. Ui! Pensador de o Motoshift S. Tá mostrando joguinho pra ciência. É isso? Você instala depois. Não vem, mas. Nossa, é difícil pra achar isso. Esse menino tá fazendo aqui? Manda esse menino de volta pra casa dele. Acho que tá seu Ô chefe. menino, sua mãe tá te procurando. Tá seu chefe, ó.